E aí, jogadores, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Vamos continuar aqui nossa série de Castlevania Symphony of the Night aqui. Nos últimos dois episódios deu pra adiantar bastante coisa no castelo, ainda tem muita coisa para fazer, beleza? Ó, já deixa seu like aí pra fortalecer o canal, beleza? Se não é inscrito, se inscreva. Ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos aí, beleza? Então vamos continuar aqui nossa série. Uma série que eu tô adorando fazer depois de tantos anos que eu não jogo Castlevania, meu. Vamos lá. Continuar do Coliseu. A gente parou no Coliseu lá embaixo depois de reencontrar o Richard Belmonte, né? Que tava desaparecido aí. Que a Maria tá procurando ele. Ele apareceu, mandou os moços nos atacar. A gente venceu, beleza. Deixa eu ver o mapa aqui. O que é que tem que explorar aqui ainda? Vamos explorar um pouco pra frente aqui. Bora pra morrer esse fantasma aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos pra frente aqui, explorar pra frente. Eita. Oh, caramba. Chato. A minha vida. Meu, que cor que eu tomei dos cavalinhos, hein? Eu sou Minerva agora, né? Peraí. A vida aqui logo. Tomei muito dano. Vou descer voltando aqui para poder explorar essa outra parte aqui. Chora. Meu, ele é forte, hein? Nossa, ele é muito forte. Ele. Achei que ele ia ser mais fraquinho. Tem um ninja aqui, meu. Beleza. Já tem uma parte lá do outro lado ainda, mano.
que ir lá. Vou ter que fitar os cavalos de novo. Droga. Ah, não! Cavalo sem metade do corpo, meu. Ô bosta! Beleza, tá bom. Acho que é um save aqui, eu acho, hein? Deixa eu ver. Opa, uma capa. A Blood Clock. Ah, acho que... Não. Deixa eu ver aqui. Equipar. Tô com a Crystal Croc. Ele é mais fraca. Converte dano em corações. Ah, entendi. E essa aqui? Essa bonita casa, capa que é semi-visível. Então, essa capa converte o dano em corações. O que mais eu tenho que explorar aqui pra cá agora? Achei essa minha espada muito fraquinha. Subida, só ir reto aqui, ó. Só isso. Aqui não tem mais nada. Espera aí, deixa eu ver. Mais dado. Então vamos voltar, vamos lá fazer a parte de cima do castelo agora, meu. Vou voltar pra cá. Deixa eu ver. Eu posso salvar logo? Ô caramba, dois desce, beleza. Dá um tempinho aqui para não travar, que normalmente quando eu passo correndo eu trava o jogo. Ué, que eu desço.
Depois vai abrir essa outra parte aqui do relógio aqui, ó. Tem uma porta azul, né? Não sei se é aqui. É aqui mesmo. Faltava abrir. Beleza. Aqui. Então, tem um negócio aqui. Onde é que tem? Mano? Vi aqui, peguei. Eu tô ficando doido. Eu já vi, né? Aqui, ah, aqui eu não explorei ainda. Pode crer que aqui é outra passagem que abriu. Tem o Library Card. Agora sim, vambora. Tô achando essa espada muito forte de novo, né, amor? Calma, dá um tempinho, senão trava. Tá ligado? Agora eu vou fazer a parte de baixo aqui, porque agora eu me transformo em névoa. Então eu vou conseguir passar uma porta ali agora. Ali é o quê? Aqui, ó. Boa! Aqui eu vou pegar essa Mirrogynnus e a Jower. Crawler, acho que, deixa eu ver uma coisa aqui. Equipar essa armadura. Será que essa armadura é a que atravessa o espinho? Será? Prótese de petrificação. Acho que é ela mesma, hein? Eu acho que é ela mesma. Ah, deixa eu ver aqui. Cadê o negócio de burro que eu peguei aqui, ó? 28, mano. 28. Deixa eu ver. Peraí.
Isso aí, eu vou lutar com os caras no soco agora, mano. Tem mais nada, deixa eu ver. Ah, vamos ver se nasceu os ovinhos ali. Ah, é pelo menos que eu tô vindo aqui, né? Tá certo. Porque aqui, tá vendo essa água que tá aqui, ó, pousando? Ela vai botar. A segunda vez que eu vim aqui vai ter o ovo. A terceira vez que eu vim aqui já vai ter os passarinhos já aí. E aqui vira a luleta, ó. Aí, ó. Agora eu consegui. E às vezes eu não consigo. Igual aquela parte da capela lá, não consegui sentar na cadeira, mas é só. Beleza, vamos subir agora. Tá falando de me transformar em morcego também, mano. Salvar que tá ligado, né? Jogo salvo. Cara, eu acho que. Eu vou entrar na livraria aqui porque é o seguinte. Não sei se já dá pra me explorar aquela parte de cima ali, ó. Outro lado, peraí. É, tô viajando. Pô, beleza. Achei que era aqui que ia pra aquela parte de cima, mas. Ah, tá dando
voadora. O ruim é que eu tenho que chegar muito perto. Nossa, eu não alcanço ali ainda, mano. Se ele vira, vem pra cima ainda. Pegar minha espada que é melhor. Ah, não vai travar agora não, né? Pelo amor de Deus. Ai. Eu sou muito bom. Vai pra 26. Deixa eu ver. Só faz chá verde japonês. Aumenta o temor tempo. Nossa, tem bastante poção aqui. Tique refeição. Cadê o negócio da biblioteca? Se eu quiser ir pra biblioteca é só usar o card, né? Cadê? Eu vou direto pra lá. Vou liberar de card, ó. Cartão biblioteca. Se eu usar, já vou direto pro veinho lá. Bom, beleza. Opa! Bastante dinheiro aqui, né? Cara, eu pensei que eu ia alcançar ali, meu. Não alcancei, velho. Aqui eu alcanço. Aê, mano. Beleza. O save aqui. Deixa eu ver. Fazer a parte de cima primeiro. Olha, esse bicho é chato, hein? Vou pegar um morcego, mano. Deixa eu ver. Ah, tem que sentar aqui. Não consigo sentar nas cadeiras, mano. Story Mask. Que é isso? Nossa, mano, tô apertando o menu, tá travando agora, ó. Menu não trava, tá travando agora. Demora um pouquinho e aí, tá, quer ver? Aí, ó. Estranho. Vamos ver o que isso aqui faz. Máscara antiga de pedra. Eu vou usar ela porque mais 12 de defesa. Porra, eu tenho aqui Topa Secret. Acho que não é tão importante. Deixa eu ver o que é isso. Equipar. Ela é forte também. 26, ó. Na verdade, ele é o. Ó. E outra coisa que eu achei foi o que mesmo? Ah, o Happier, mano. Pera aí. Happier, espada longa e fida. Só que é 26 só de coisa. Ah,
Vai comer o road aqui mesmo. Que mais? Espera aí. O saco, mano. Autopass Seekers. Que Autopass Seekers? Cura PV se atacado por veneno. Ah, tá. Oh, beleza. Vem com essa coisa primeiro aqui. Deixa eu ver aqui, magias. Nossa, eu tô com um poder especial, mas cadê os outros? Eu achava que eu sentava aqui pra conversar com o espírito, igual lá no, na capela, mas na capela eu não consegui sentar na capela. Beleza. Onde eu tenho que ir aqui agora? Pra cá já fui. Ah, vou usar minha espada ali, na boa. Cadê? Qual que é? Até que tem um efeito legal, mas... Foi pra lá? Deixa. Boss. Esperando ele. Posso morrer aqui, né, mano? Ih, mano. Vou apelar. Aqui, magias, joias. Sou. Às vezes tem alguma coisa aqui e tá desligado. Então tá tudo ligado aqui. Vou descer. Kibitsu, Oryx e o Keiji. Ah, falei que era aqui pra pegar o morcego. Teve o seu bat.
ver aqui opções, botões. O Batman é o RU, não é o RU Bat. Tinha que ser o triângulo, mas o triângulo. Que é o seguinte. Ixi, agora bugou. Fudeu. O L2 para ser o Batman. Meu, agora transformando em morcego. Agora dá pra explorar muita coisa no castelo agora. Agora, meu, vixe. Hoje não der pra explorar, agora dá. Com morcego, filho. Deixa eu ver aqui. Eu só fico de olho, Dudu. Morro não pode ir. Tem de bichinho verde que apareceu. Aqui e já era. Que da hora, mano. Legal, legal, legal. Aqui, deixa eu ver. Em seguida vai. Como é que fala? Subo aqui, tá vendo? Vou pegar aqui do It Veneno, a poção. Ele teve Fire Card. Eu tenho Fire Card, cara. Pera aí. X, não. Fire Card não é. Desligado. Farecard, na verdade, é a fada auxiliar, é o familiar, na verdade. Vamos habilitar ela aqui. O bom da fadinha, que vai nos acompanhar aqui, ó, que ela vai dar dicas, mano. Às vezes tem algum item escondido, ela avisa. Então ela é o familiar. O que mais tem aqui? Mais nada, né? Tem uma espada nova, né? Que eu peguei. Cadê? Qual que era? Feita de bambu. Pera aí. Tabektsu. Feita de bambu. Duas mãos. Tá, não quero ela. Turfik. Similar. Gradius. Ô, caramba!
Meu, eu sempre aperto o botão errado. Pra cá mesmo? Não, mano, peraí. Tem que descer, pô. Não subir. É isso mesmo? Ixi, meu. Acho que o mapa bugou, hein? Porque não tá aparecendo a parte de baixo, ó. Deixa eu ver agora. Ah, viu? Oh, beleza. Beleza, dá um pauzinho aqui. Foi. Beleza, vamos subir aqui agora. Tchau. Entrar aqui ainda? Aqui tem o C. Ah, tá. Aqui é o portal, ó, meu. Não tinha habilitado ainda. Beleza. Agora o portal tá habilitado. Ok. Puta, mano. Ah, não. Beleza. Em vez de fazer esse caminho aqui, eu só vou salvar ali em cima. Tem um save aqui em cima. Salvar. Ótimo. Agora a gente vai pegar o portal. Em vez de fazer esse caminho aqui, onde eu tô próximo, vou fazer o contrário, deixa eu ver. Eu vou sair do outro lado ali, ó. Vou explorar toda aquela parte ali que eu não explorei e seguir. Ser bem melhor. Cadê? Tempinho aqui para não travar. Agora vamos teletransportar. Vamos ver onde vai sair. Certinho, aqui mesmo. Agora que eu me transformei em morcegão, fi. Ah, ninguém me segura.
Essa parte que eu não podia subir, ó. Agora eu posso. Onde eu saí? Ali. Eu já vou pra lá, eu vou subir aqui primeiro. Aqui eu não fui, vamos abrir aqui. Tem o save, vamos salvar logo. Vou ficar de boa. Aqui. Posso ir pra lá e pra cima? Ou pra cima primeiro? Vou pro outro lado aqui já. Vou pegar uma espadinha aqui. A Falkor. Acho que ela é mais forte, deixa eu ver. Falkor. Ela é 25. Espada da Norbandia. Deixa eu ver. Ela é mais fraca do que a que eu tô. Então vou ficar aqui com a Blood, que é 27. De dano. Vamos equipar o escudo aqui, né, meu? Eu posso equipar duas espadas se eu quiser, mano. Equipar a Falkor aqui, ó. Eu vou equipar uma só. Cadê o escudo? Gosto desse corpo. Agora vou pra cá, vou explorar toda essa parte de cima aqui, ó. Ah, não! Esquece. Aqui na verdade é o final do jogo aqui, ó. Aqui é onde eu vou enfrentar o Richard Belmont. Então eu não posso ir lá pra cima. Aqui, ó. Eu tô liberando o mapa, tá vendo? Tem um segredinho aqui em cima. Tem o Ghost Card, que é mais um familiar, cara, que é o Capetinha, que vai acompanhar ele também. Vou habilitar ele aqui. Bora. O bom do Ghost Card, que ele ajuda bastante. Ah, não é o que eu tava pensando. Vou ficar com a fada, meu. É o crânio que te acompanha. Eu pensei que era um demônio. Vou ficar com a fada. Ghost, conjuro, Ghost Ciliar. Vou ficar com a fadinha mesmo por enquanto. Vou subir aqui. Se eu subir, se eu ver, eu não quero entrar lá. Ó, aqui já é final, não posso. Não posso ir pra lá. Senão eu vou fazer final do jogo. Vou descer aqui. Vou explorar a parte de baixo aqui, ó. Se não me engano, tem uns segredos aqui. Thank you.
Deixa eu ver. Pessoal, eu só vou enfrentar o Richard depois que pegar tudo que eu tenho que pegar, meu. Muita coisa pra pegar no jogo ainda, cara. Muito lugar pra explorar. Que eu tenho que ir relembrando. Ali, ó. Olha que eu entro ali mesmo. Olha, tem algum segredo por aqui, ó. Ah, aqui, ó. Segui. Não sei se é aqui. Até para de tocar. Power of Beast. Qual que é o Beast? Deixa eu ver. Power of Beast. Aumenta o tempo da neva. Ah, aumenta o tempo da neva. Beleza. Beleza, é isso mesmo. Mais um segredinho, Firebeam. Mais o. Mais 13, ó. Forte contra ataques de fogo, ó. Beleza. Lembrar que isso aqui protege contra petrificação. Que eu tenho que abrir o corredor ali, meu. Eu acho que tem mais algumas coisas escondidas aqui, ó. Deixa eu ver se eu já abri tudo. Vamos abrir aqui, ó. Não sei se é aqui, ó. Aqui. Tô dando porrada aqui, pessoal, porque. Chato, não vem do que a gente quer, né? Felizmente meu morcego não tá tirando bola de fogo ainda. Só pra encher o saco. Deixa eu ver aqui. Vou dar reta aqui. Beleza, pessoal. Já deu pra. Tem um pedacinho lá em cima ainda. Vou subir. Ué. Eu tô conseguindo voar muito tempo, não sei por quê. Oxi. Será que é alguma coisa que eu desabilitei? Acho que eu desabilitei alguma coisa que não devia. Deixa eu ver. Nossa, eu desabilitei a coisa aqui, ó.
Oh. Por aqui mesmo, vai. Tem que descer. Cadê o som do jogo? Bugou. Por aqui não tem passagem. Tá, deixa eu ver. Tem uma partezinha lá em cima que eu não fiz, mano. Tem que subir, mano. É, alguma coisa bugou, porque nem eu. Acho que eu desabilitei alguma coisa aqui, ó. Ele tem o Power Beast. Aproveita o tempo de Devo. Aproveita o tempo de Devo diminui o voo do. Não, não tem nada a ver. Acho que o jogo bugou na verdade, mano. Jogo bugou. Bom, depois eu vou lá. Vou fazer essa outra parte aqui agora. Deixa eu dar uma salvada no jogo, que tá bugado. Acho que é por isso que não tá funcionando direito, que bugou. Tem que passar de tela. Deixa eu ver aqui pra onde vai. É, vamos descer aqui, ó. Aí a música voltou, acho que agora volta, né? Beleza. Vamos seguir em frente aqui. Eita, o boss, mano. Ai, cara, vacilei. Uma baba, gente. Não dá espaço pra ele, ó. Muito besta ele, mano. As penas dele saem. Tá pra ele morrer, né, mano? Já era. Beleza. Vamos pra frente. Ó, tá vendo essas estátuas aqui? Ó, algumas delas dá dica de onde tem coisa escondida. Quer ver? Aí, ó. Tem aqui? Peguei um shuriken. Deixa eu ver aqui. É só ir pra frente. Peguei o Dinamite TNT. Fazia até agora não mostrou nada pra mim. Pensei que ela ia me dar dica de coisas escondidas. Nada, mano. Aqui, né? Tem alguma coisa aqui embaixo. Opa!
passagem secreta. Ah, vai travar? Sério mesmo? Ó, mancada travar, né? Não, não trava não. This is really suspicious looking. Viu o que ela falou? Entendi nada. Helig e meio. Deixa eu ver qual é que é essa armadura dele aqui. Recupera PV enquanto anda. Ó, que da hora, mano. Recupera PV enquanto anda. Pô, e tem o mesmo poder que o do fogo. Forte contra ataque de fogo. Bom, você recupera PV enquanto anda. Vambora. Ou seja, minha vida. Eu vou levar dano e minha vida vai subir de novo. Aí eu tô invencível agora. Deixa eu ver aqui. Vou fazer a parte de cima, né? Espadinha ainda. Espada maldita. Os cantinhos aqui do mapinha. Beleza, aqui não tem mais nada. Deixa eu ver. Só descer. Tá recuperando meu PV não. Recupera PV enquanto anda. Cadê? Ah, recupera mesmo, ó. Da hora. Recupera a vida igual enquanto anda. Que é, mano? Travou por quê? Será que eu voltei pra trás? Olha lá ela mostrando passagem secreta lá. Viu que ela gostou? Viu que ela gostou? A passagem secreta? Ela mostra. Deixa eu ver. Vou subir aqui, ó. Mano, odeio esses bichinhos. Subir. Tem um cara ali. Já? Opa. Mais uma vidinha aqui. Da hora, mano. Só isso? Mais um coraçãozinho aqui. Boa, mano.
só isso que tinha aqui. Só não, né? Bastante coisa, né? Por aqui no esquema do relógio. Tem um esquema aqui que tem que acionar três engrenagens. Abriu uma passagem secreta aqui. Como é que? Caramba, esse lance. Toma aqui, ó. E aí, vira aí, ó. Não, já foi. Agora eu lembro onde é que é a passagem secreta. Outra aqui, ó. Já foi, velho. Só lembro duas passagens secretas. A minha vida, mano. Tem mais uma passagem secreta aqui. Aqui, ó. Aí. Eu não sei onde é a passagem secreta, não lembro. Deixa eu encher esse meu sangue. O menu tá embaçado agora e tudo trava, mano. Pô, tá dando raiva isso. Saco, mano. Que é esse topa secret aqui? Cura PV se atacado por veneno. Ah, tá. Tô com a Stone Mask. Show. Cadê o negócio? Eu tenho, acho que. Remove maldição. Eu pensei que eu tinha. Não tenho nenhuma poção de coisa, mano. Nossa, mano. Vou pegar o frango aqui então, vai. Tá me enchendo no sangue. Deixa eu equipar o meu escudo de novo. Aqui é passagem secreta? Ah, beleza. Aqui, né? Aqui tem os bugs pra catar, mano. Vamos abrir o mapa aqui. Deixa eu ver. Tem a parte de baixo ali pra abrir. Deixa eu ver o morceguinho. Vamos abrir essa área aqui. Abriu. Aqui não tem nada. Aqui vai cair o negócio. Eu sou por cima aqui. Eu sabia que caía. Essa parte de baixo aqui logo. Não,
bugou de novo. Tem uma passagem secreta aqui. Aqui, aqui. Ah, atira fogo. Agora meu morceguinho atira. Olha lá. Que é muito bom, né, mano? Principalmente pra achar itens secretos. Entendeu? Eu tô parado, eu tô descendo. Aqui, ó, um escudo, uma espada a Becca Warmer e uma Ace Mail. Vamos ver qual é que é dela. Então a espada, essa aqui, né? Mais 30, então ela é mais forte que a que eu tô. E que mais que eu catei? Não. E... Ah, o escudo aqui. Ah. Forte contra ataques de gelo. Ah, mano. Mais 17 de defesa, ó. Ah, mas vou ficar com a outra lá que vai encher no meu sangue, mano. Certo? Vou completar o mapa aqui. Estou vendo. Ah, agora eu percebi uma coisa, quando buga o som, ó, eu não consigo voar por muito tempo, ó. Vou ter que sair daqui e voltar. Percebi isso agora. Quando o jogo buga, o som para de sair, eu não consigo voar muito tempo com o morcego. Então eu vou sair daqui, vou salvar lá em cima rapidinho, já enche meu sangue, né? Se não bugar aqui, tomara que não. Aí eu volto ali, completo o mapinha e já era, e te salva. Ah, não trava, não. Boa, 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 boa. Agora só voltou. Vamos salvar aqui. Beleza, 195 de vida. Ótimo. Aqui. Falta bem pouquinho. Vou subir logo aqui, ó. Direto. Vou subir. Sobe. Aí, já completou. Vou completar mais aqui, mais pra frente. Vamos descer. Mais um pouquinho aqui. Beleza, já era. Agora a gente vai lá para aquele corredor para me ver se eu destruo a passagem de espinho lá, que eu preciso pegar um negócio lá. Muito importante. Então vamos pegar o teletransporte. Descer aqui. Porque você pega o poder de se transformar em morcego, né, meu? O jogo vai embora. Bora. Brava disso. Precisa pra baixo. Mais um. Aqui. Lá embaixo nós fizemos tudo.
gente vai agora? Deixa eu ver onde eu tô. Não. Apesar que é pra quem é mais perto ainda. Só ir na reta aqui, ó. Vambora. Vambora. Não trava, pelo amor de Deus. Beleza, mano. Beleza. Espadinha é forte, hein? Não. Eu tenho um save aqui embaixo, salvar logo. Já fica tranquilo. Reta aqui. Ah, filho da mãe. Que eu enfrentei o boss. Beleza, é aqui, ó. Então eu acho que o escudo é aquele. Deixa eu ver. De pedra, né? Falou que é de pedra? Deixa eu ver. Bora! Cadê? Protege de petrificação. Não sei se é esse. Não, não é ele. Puta merda, ferrou. Recupera PV. Ah, esse. Ah, que é esse? Não pode ser. Ah, mano, que sacanagem, mano. Agora eu não lembro onde é que pega o. Onde é que pega essa armadura, mano. Recupera PV. Do fogo também não é. Puta, agora eu vou ter que lembrar. Energia. Nossa, quase que eu morro. Eu vou morrer, que lá eu não vou conseguir atravessar.
falei, aqui eu tenho que ficar aí parado para poder abrir a porta. Ah, morri! Já sabe que não é nenhum. Então nem vou pra lá. Vamos achar esse. Vou ter que achar esse. Essa armadura da pedra aí. Vou fazer o seguinte, deixa eu explorar mais um pouquinho aqui. Só ver onde eu não. Por exemplo, aquelas partes ali, ó, tá, que não tá fechado, eu vou salvar no último save ali da esquerda ali. E já era. A gente encerra o vídeo e continua na próxima parte. Porque, meu, fizemos coisa pra caramba. Fizemos muita coisa, muita coisa, muita coisa. Quem sabe não tá por ali, né? Sei lá. Aproveitar, deixa eu ver. Tem uma passagem secreta ali, ó. Tem outra passagem secreta ali que dá pra mim ir também. É, pode ser ali, hein, meu. Vamos lá. Já que eu tô aqui, pra encerrar o vídeo. Deixa eu ver. O que foi que ouviu? Ouviu a passagem secreta. Algum lugar aqui embaixo, ali ó, de longe, mas dá pra ir lá. Ali tem uma passagem secreta ali, ó. Aqui, ó. Não fui aqui, ó. Ah, tá fechado ainda. Tem que abrir do outro lado. Verdade. Deixa eu ver. É. Tem que abrir lá do outro lado ainda. Deixa eu ver aqui pra não se perder. Tem outra passagem ali em cima, ali, ó. Nossa, meu, tem vários lugares. Peraí, aqui é a parte da capela. Meu, tem que conversar aqui, mano. Não é possível. Ele tem que aceitar. Droga, ele senta aqui, mano. Não sei porque ele não tá sentando na cadeira. Vai parecer uma alma penada aqui, mano. Vamos embora aqui.
Aqui tinha a parte que eu não. Deixa eu ver. Ah, ali tem outra parte ali pra abrir, ó. Puta, velho. Tenho que olhar cuidado, por quê? Porque às vezes passa um pedacinho de nada, meu. E tem passagem secreta, por isso que eu tenho que olhar bem. Ou aqui, ó. Que eu não consegui subir aquela hora. Tem coisa aqui em cima, tá vendo? Peguei mais um item de coisa. Deixar os pedacinhos aqui, ó. Ficou faltando. Ó, peguei um bumerangue que sobe para completar. Sobe para completar. Mais um dinamite. Até agora não usei nenhum dinamite, eu tenho que usar, mano. Opa! Acro Life, que é isso, mano? Equipar, deixa eu ver. Opa! Deixa eu ver onde eu posso equipar. No Onix ou no Zion? Aumenta o poder de cura, cara. A cruz. Vamos usar ela. Mais um shuriken. Tô completando, falta mais dois cabelinhos. Olha os bichos tentando me pegar igual doido. Não vai me pegar, mano. Não vai me pegar, não vai. Peguei um Magic Missile. Deixa eu ver. Completei tudo, não. Olha os pedacinhos aqui. Opa! Mystic Pendant. Restaura seu PM mais rápido ainda. Vou colocar ele. O que mais tem pra fazer aqui? Mais nada? Não tem nada. Então vamos salvar o jogo ali embaixo. Minha vida subindo rapidinho. Eu podia encerrar o vídeo aqui, né? Mas tá tão bom o jogo, meu, que eu não consigo parar, mano. Vamos mais pra frente um pouquinho aqui, vai. Deixa eu ver. Tem umas coisas que eu não abri ali. Vamos lá. Cuidado aqui pra não travar. Fazer aqui um pedacinho que falta do jogo. Aqui, ó, eu não fiz esse pedacinho do jogo, eu acredito. Tem um pedacinho aqui em cima, né? Cadê? É aqui mesmo, tem uma passagem secreta aqui, ó. Aqui mesmo. Aquela parte que eu não vi. Opa! Batcard. O que é Batcard? Batcard sai pra quê, mano? Joias. Batcard. Nossa, falta tanta coisa ainda. Dá um ligo. Ah, conjuro bate auxiliar. Deixa eu ver qual é o bate auxiliar. Eu não lembro dele. Ah, o morcego. O bate é mais o familiar dele.
Bate pra ele soltar as bolas de fogo e tal. Fica com a fadinha mesmo. Deixa eu ver uma coisa aqui. Magias. Nossa, eu tô com um especial. Tá, onde a gente vai agora? Deixa eu ver. Vamos voltar e vamos descer. Aqui, ó. Oxi, o jogo travou. There is something funny about this wall. Bom, vamos secreto no lugar. Não sei se é pra trás ou é pra frente. Não é pra frente aqui. Ah, garoto! Nossa, mano, solta o bagulho e solta um raio. Nossa, pegou um poder doido ali que eu não nem lembro. Opa! Skill Wolf. Essa magia do lobo aqui é pra... Agora ele destrói os inimigos, deixa eu ver. É isso mesmo. Mais X, oh caramba. Skill Wolf, ó. Poder especial do lobo. Transforma o lobo, poder especial do lobo. Agora o lobo sai disparado, arrebentando tudo. Bom, beleza, pessoal, vamos salvar. Acho que já tá bom de gameplay. Próxima missão: explorar os outros cantinhos que falta e achar a armadura. Poder destruir aquelas partes de espinho lá. O que a cruz faz, mano? Sobe ainda, não acredito. Bom, pessoal, então é isso aí. Espero que tenha gostado do vídeo aí. Se não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, comentário, ativa o sininho para receber sempre nossos vídeos, beleza? Valeu e até a próxima continuação da série de Castlevania. Valeu, pessoal, até mais.